Olá, tudo bom com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Para quem não me conhece, o meu nome é Nádia. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. E para mostrar esse trabalho aqui, olha, nós vamos aprender esse sapatinho. Vendo? É bonitinho. Dá a impressão que é pequenininho, olha. Mas não é não, viu? Ele é tamanho único, tá certo? E esse vídeo eu gravei em homenagem à minha amiga Elvira, que está em São Paulo. Ela me pediu para que eu pudesse ajudar a fazer esse sapatinho, que lá está muito frio. E nós temos uma amizade de 50 anos, é, né? Um pouquinho mais. Então nós fomos muito felizes juntas, tivemos várias oportunidades de rirmos bastante. E hoje, distante uma da outra, mas se falando sempre, o nosso amor, o nosso carinho está sempre crescendo cada vez mais, tá? Muito obrigado pelo seu carinho, viu? Pelo seu amor, Elvira. E eu espero que vocês gostem desse vídeo, que vocês curtam o canal, que se inscrevam, tá certo? Se você tiver alguma crítica também, é sempre bem-vinda, tá? E eu vou, desculpa, gente. Eu vou pedir a vocês, se caso você quiser alguma peça que eu possa ajudar, você deixa no comentário, ou quem me conhece tem meu WhatsApp, pode falar que eu, se eu não souber, vou procurar aprender e passo para vocês com bastante carinho, tá bom? Então tá, vamos então. Nós vamos precisar, né? Deixa eu falar, de uma agulha. Meu neto já pegou minha agulha de crochê número 3 ou 3,5. Eu estou usando a lã molê e uma tesoura, tá bom? Olha, a lã molê é essa daqui, tá? Ela tem uma espessura boa pra trabalhar. Ah, e a agulha de crochê é essa aqui, ó, 3,5 eu usei. Mas aí tudo, como eu disse no, na hora que estava fazendo o sapatinho, tudo vai depender da espessura da lã que você tem, da agulha, se o seu ponto é mais frouxo, se o seu ponto é mais apertado, tá bom? Eu espero que vocês aproveitem bem a aula, tá bom? Então nós vamos lá. Qualquer dúvida, não esqueça, pode deixar no comentário que eu respondo com o maior carinho para vocês, tá bom? E meu agradecimento pelo carinho, pela paciência que vocês têm comigo, tá? Até já. Então nós vamos começar com um anel mágico. Nós vamos fazer como se fosse um E. Vamos colocar a agulha no meio desse E, segura aqui, ó, na pontinha que parece um X. Puxa a linha ou a lã e vamos fazer três correntinhas, tá? Olha lá, nós fizemos um círculo, certo? E dentro desse círculo nós vamos colocar 12 pontos altos. Esse aqui vai equivaler a um ponto alto, tá? Então aqui nós temos um e vamos colocar agora mais 11, né? Nós vamos fazer um total de 12. Olha, 3, 4, 5. Lembrando a vocês que o tamanho do sapato, esse que eu vou fazer, é tamanho único, tá bom? Mas aí você pode, às vezes tem um pezinho um pouco mais fino, outro um pouquinho mais largo, grossinho. Então você aqui, você sempre vai começar com 12. Depois no aumento você pode fazer mais uma carreira de aumento ou deixar como nós vamos ensinar aqui, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doze,
Feito isso, nós vamos fechar esse círculo inicial. Nós vamos puxar esse cordãozinho que fica. Ó, puxa bem ele. Ah, começar a mexer com lã é sempre assim, mas já já passa. Fechou? Coloca a agulha na terceira correntinha, naquele ponto inicial, e vamos fazer um ponto baixíssimo. Tá vendo, ó? Aqui bem fechadinho. Você já esconde por aqui, ó. O fio, tá ok? Pronto. Desculpa, hein, pessoal. Agora nós vamos subir três correntinhas. E cada ponto de base aqui, nós vamos fazer dois pontos altos, que vai ser uma carreira de aumento, tá? Então, nós vamos fazer aqui, nós fizemos um, vamos fazer mais um, então são dois já. No próximo ponto, mais dois. No próximo ponto, mais dois. Então, essa carreira toda, nós vamos fazer com dois pontos altos no mesmo ponto de base. Tá? Então, vocês vão fazendo a de vocês aí, eu vou fazendo a minha aqui, tá bom? Olha, chegamos aqui no último ponto de base, vamos fazer mais dois pontos altos. E vamos fechar o círculo com um ponto baixíssimo na terceira correntinha do ponto inicial, tá bom? Fecha, ela fechou direitinho. Olha, tá redondinho, tá vendo? Agora nós vamos fazer mais uma carreira de aumento. E como que nós vamos fazer? Agora, para cada ponto de base, vai ser o seguinte: nós vamos subir um ponto alto aqui, né? As três correntinhas. No próximo, nós vamos fazer um aumento, que são dois pontos altos no mesmo ponto de base. Tá vendo, ó? Olha, próximo, agora nós vamos fazer um ponto alto. No próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Mais um ponto alto. No próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Olha, tá vendo? Então é um ponto alto, no próximo dois. Um ponto alto no próximo dois, um ponto alto no próximo dois, tá certo? E assim nós vamos fazer esse círculo todinho, tá ok? Vocês vão fazendo aí o de vocês, eu vou fazendo o meu aqui. Cheguei aqui nos meus dois últimos pontos do círculo. Então, nós vamos fazer uma laçada, um ponto alto, no próximo, dois pontos altos. Agora aqui nós vamos fechar o círculo com um ponto baixíssimo, da mesma maneira que fechamos os outros anteriores. Olha só. Então agora aqui nós vamos dar uma explicação para vocês. Esse é o tamanho do tamanho único. Dá para até o 38 tranquilo, 36, tá? Porém, o que que vocês vão ter que observar? Duas coisas. Eu tô fazendo com a lã molê, certo? Ela tem uma espessura boa, não é nem grossa demais, nem fininha.
Aí tudo vai depender da lã que você for usar, do tamanho da agulha. Então, o que que a gente faz? Aqui é o padrão. Então, se for uma lã muito fina, você pode fazer com fio duplo. Se for muito grossa, com uma agulha um pouco menor. No caso aqui, eu estou usando a 3,5. Então, tudo é uma questão de verificação do material que você tem, da lã que você gosta de trabalhar, entendeu? E no fim dá tudo certo. Se for um pé mais gordinho, o que que você vai fazer? Você vai fazer mais uma carreira de aumento aqui. E como que vai proceder? Nessa aqui anterior, nós fizemos um ponto alto, no próximo, dois pontos altos mesmo de base. Um ponto alto, no próximo, dois de base. Dois de aumento no de base, certo? Para fazer um aumento aqui, vocês vão fazer dois pontos de base só com ponto alto. No terceiro que você faz o aumento. Então, você faz um ponto alto, um aumento. Um ponto alto, um aumento, tá bom? Espero que esteja bem explicadinho, porém, qualquer dúvida é só deixar nos comentários que a gente responde, tá bom? Então, agora aqui nós vamos subir com três correntinhas e vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base. Olha, tá? E assim nós vamos seguir por toda essa carreira. Um ponto alto para cada ponto de base. Vendo? Até formarmos cinco carreiras. Então, nós vamos trabalhar cinco carreiras, tá? De ponto alto. Deu para entender? Então, nós vamos fechar esse círculo. Vai ser uma carreira. Depois duas, depois três, depois quatro. Tá? Nós vamos ter um total. É assim, aqui só uma, duas, três. Deixa eu verificar aqui, peraí. Eu não tô falando errado. Uma, duas, três, quatro. Cinco, exatamente. São cinco. Não, são quatro, ó. Uma, duas, três, quatro. Só quatro carreiras, tá? Olha que bonitinho que vai ficar. Eu queria fazer surpresa. Então, tá? Conclusão. Vamos fazer quatro carreiras de ponto alto, um ponto alto para cada ponto de base. Tá certo? Olha. Um ponto alto para cada ponto de base. Então, vocês vão fazendo a de vocês, olha, vai funilando, ó, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui direitinho. Olha. Dá para perceber que tá formando essa parte aqui, ó. Tá vendo? Dá a impressão que ele é pequenininho, mas eu vou mandar foto junto no vídeo, vocês vão ver, tá bom? Então vocês vão fazendo a de vocês aí, eu vou fazer a minha aqui, tá ok? A gente já volta. Olha, fiz as quatro carreiras, tá vendo? Ele parece um saquinho, né? Olha. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma carreira de ponto alto sobre cada ponto de base, porém nós não vamos fazer os nove últimos. Os nove últimos pontos de base nós não vamos fazer. Então, nós vamos subir uma corrente. Subir um ponto alto, que são as três correntinhas, né? Que equivale a um ponto alto. E vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base. Lembrando que os nove últimos nós não vamos fazer. Por quê? Porque vai formar essa parte, ó. Tá vendo? Que é do peito do pé.
Aí, essa parte aqui, tá? Então, vamos lá. Um ponto alto para cada ponto de base. Ele é fácil, rápido, lembrando a vocês que eu estou ensinando o mais simples possível, tá? Porém, o que que acontece? Vocês podem fazer ele colorido, pode fazer ele com outro ponto, não só ponto alto. Então, existem várias opções, nós temos de ponto aqui, é só usar a criatividade, tá ok? Olha lá, um ponto alto para cada ponto de base. Já tá longe, vamos lá. Procurando fazer, acho que não tá difícil de vocês entenderem, né? Sim, espero. Olha. Então, olha, presta bem atenção. Esse ponto das três correntinhas que nós subimos equivale a esse. Então, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, só vamos fazer mais dois. Se você tiver um marcador, também pode usar o marcador para marcar os nove. Não precisa parar para contar. Olha, acabamos aqui. Nós vamos subir três correntinhas, virar o trabalho e fazer um ponto alto sobre cada ponto de base, ó. Vendo? Um ponto alto sobre cada ponto de base. Tá vendo? Vou fazer essa aqui com vocês, tá? E depois nós vamos fazer sozinhas. Olha que facinho. Essa linha tá enroscando aqui. Tá vendo, ó? Um ponto de base. Aliás, um ponto alto para cada ponto de base. Olha aqui como vai ficando. Tá vendo? Então agora nós vamos subir dessa maneira, fazendo um semicírculo, né? Tudo de ponto alto. Nós vamos fazer, olha aqui. Já fizemos uma carreira. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove carreiras. Vai ter que ter um total de nove. Então, nós já temos duas, nós vamos fazer mais sete.
Da mesma maneira que nós fizemos aqui, nós vamos subir três correntinhas, que vai equivaler ao primeiro ponto alto, e um ponto alto para cada ponto de base, tá ok? Lembrando que nós temos que fazer 9 carreiras assim, tá ok? Então vocês vão fazendo a de vocês e eu vou fazendo a minha aqui, tá bom? Olha, chegamos a, então na nossa 9ª carreira, tá? Olha, a partir daqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nona, nove. Nona é vovó. Aí agora nós vamos acabar a 9ª carreira. Fica quieto, Rami. Olha. Acabamos, certo? O que que nós vamos fazer? Agora nós vamos fechar aqui. Nós vamos do outro lado, aqui, ó, nesse lado aqui, no final do trabalho, vamos introduzir ou colocar a agulha, melhor dizendo, né? Que no comecinho nós fizemos três correntinhas de ponto alto, né? Então, nós vamos colocar agora a agulha aqui no primeiro, ou melhor, no último ponto de correntinha, tá? Coloca a agulha e puxa fazendo um ponto baixíssimo. Fechamos o círculo, tá? Agora aqui, nós vamos subir três correntinhas. E o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um ponto alto ao redor aqui, ó. Tá vendo? Toda essa volta aqui. De que maneira? Assim agora, ó. Eu vou fazendo e vou explicando. Nós vamos dar uma laçada. Uma agulha. Ui. E entre o meio do ponto alto, nós vamos colocar um ponto alto. Nós vamos colocar a agulha aqui e fazer um ponto alto. Mas antes, ah, esqueci aqui. Aqui, ó. Bem aqui no começo, no caso do último ponto, você vai colocar a agulha para fazer um ponto alto, para ficar bem fechadinho aqui, tá? Esse aqui vai ser um ponto extra, esse primeiro que nós fizemos. E agora aqui no meio, um ponto alto. Depois aqui, entre um ponto alto e o outro, nós vamos colocar mais um ponto alto. Aqui no meio do ponto alto, um ponto alto. Aqui um ponto alto. Aqui outro ponto alto, no meio do ponto alto. Então, vai ser assim, durante a volta toda. Um ponto alto entre um ponto alto e o outro, um ponto alto no meio do ponto alto, tá? Nós vamos seguir assim por toda essa volta aqui. Olha. Eu vou fazendo com vocês.
Opa. Minha linha aqui tá acabando. Tá vendo? É facinho ele. E agora tá frio, dá pra você fazer ele em. Pra quem não tem prática, até 3 horas, 4 horas, faz tranquilo, bem devagar, com calma, tá? E quem tem um pouco mais de prática pode fazer um pouquinho mais rápido, tá bom? Acho que à noite já dá pra estar com ele no pé. Aí ele fica bem bonitinho. Agora aqui, ó, presta atenção nessa parte aqui. Nós chegamos aqui na, vamos dizer assim, na curva, né, do sapato. Então nós não vamos fazer aqui nesse ponto alto. Nós vamos seguir direto para o início daqueles 9 pontos altos que nós deixamos, tá bom? Para ele ficar bem redondinho, bem bonitinho, ó. Em vez de fazer aqui, nós já vamos direto para cá, fazendo um ponto alto para cada ponto de base aqui. Tá vendo? Espero que vocês gostem, que aproveitem. Se possível, eu peço para vocês compartilharem o vídeo, tá? Para que o canal possa crescer. Dar um curtir se você gostou ou se você não gostou também, né? Porque aí a gente procura melhorar, tá bom? E que se você tá me vendo pela primeira vez, por favor, se inscreva no meu canal. Chegamos aqui no último, então nós não vamos fazer aqui agora, ó. Nós já vamos direto pro meio do ponto alto, tá certo? Aqui. Aí, facinho, né? E lembrando que o. Ah, vocês podem fazer de várias maneiras. Tá? Colorido, outro ponto. Com sobras, né? De lã, não vai ter problema nenhum, tá? Olha que bonitinho que fica. Olha, eu acho bonitinho e ele é bem quentinho, tá? Deixa eu soltar mais fio aqui, peraí. Tá bem no fim já do sapato? Espero que vocês gostem mesmo, viu? Que aproveitem, né? Pode fazer até para vender agora, vem o frio, né? Agora aqui. Agora vocês lembram, né? No nosso ponto alto aqui, ó. A gente não há necessidade de fazer aqui porque ele vai equivaler a esse ponto aqui, tá? Então agora a gente fecha com ponto baixíssimo, tá? Eu viro, olha, acabou praticamente, só falta costurar aqui. Então aqui, essa parte você pode costurar com ponto, aliás, com ponto, como eu vou fazer aqui, baixíssimo ou.
Você pode costurar com agulha, fica a teu critério, tá? Aí o que que eu faço? Eu viro do lado do avesso, né? Fecho aqui, ó. E vou fazendo um ponto baixíssimo, juntando um lado com o outro, ó. Introduzo a agulha na sequência, ó. Faz um ponto baixíssimo, só que não precisa apertar o ponto não, tá? Só puxar assim, ó. Tá vendo? Leve, ó, porque ele casa certinho um com o outro, ó. É rapidinho. Olha. Olha, eu subo agora aqui, vou cortar com a tesoura o fio. Puxo bem. Agora aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar a agulha aqui pro lado de fora, ou se não, não, pode fazer o seguinte, pega aqui, ó. Qualquer ponto mais acima, ó, puxa ele, ó. Bem o fio. Coloca de novo lá no comecinho, ó. E puxa o fio. Ó, bem puxadinho. Depois aqui você arremata ele. Agora, ó, da forma que você achar melhor, tá? Corta o fio. Que aí, ó, ele puxado, ele fica bem acabadinho aqui, ó. Não fica o bico. Pronto, ó. Tá feito ele. Olha que bonitinho. Tá bom? Espera um pouquinho. Olha. Tá certo? Espero que vocês gostem, que vocês aproveitem, tá? E agora aqui, depois, eu vou passar um vídeo que você pode pôr aqui um laço, você pode pôr uma flor, pode pôr uma fita de cetim. Quem quiser pode por aqui assim, passar a fita de cetim para amarrar, para ficar mais firme no pezinho, tá bom? Muito obrigada pela atenção, um beijo no coração de cada um de vocês, um beijo vermelho, tá bom? Para trazer bastante energia.